Ho, ho, ho! Princesas e meninos também. Gente, hoje eu vou gravar um pouquinho do meu Natal pra vocês. Vai ser um Natal aí, hashtag em família, só eu, príncipe e a minha mãe. Porque amanhã ele vai trabalhar, então a gente não vai poder virar à noite, né? Então vai ser algo assim, família, algo mais simples. Porque não dá pra ficar fazendo um banquetão aí, sendo que a gente não vai ter, né? Nem tempo, nem barriga suficiente pra comer, né? Porque é pouco tempo. Então a gente vai fazer uma coisa mais simples. Minha mãe tá fazendo alguma coisa, eu também tô. E daqui a pouco ela já sobe pra gente fazer as coisas aqui em casa. E vocês vão acompanhar tudinho. Então, vamos lá! Gente, quem é que nunca cozinhou uma lentilha? Uhul! Levanta a mão, eu! Gente, eu não sei cozinhar lentilha. Não estou com tempo para olhar a receita de como faz uma lentilha, mas eu imagino que deve ser tipo feijão. Então eu vou fazer e vamos ver se vai dar certo. Bom, eu deixei o alho dourar aqui. Agora eu vou colocar um pouco. Agora eu só não sei se eu vou colocar bacon ou linguiça defumada. Vocês já vão ver aí. Olha, eu já coloquei o bacon. Eu ralei ele porque eu não quero em pedacinhos, tá? Então eu ralei ele, agora já tá fritando. E agora eu vou colocar a lentilha. Vou lavar a lentilha agora. Jingle bells, jingle bells, jingle bells. Agora eu vou colocar a água e um salzinho e depois eu termino de temperar. Ó, aqui já tá a água, já coloquei o sal. E agora vou deixar cozinhar aqui, só não sei quanto tempo, meu Deus. Deixa eu pensar aqui. Bom, agora eu tenho que ver se é ao mesmo tempo do feijão, né? Vou colocar um pouco menos, que aí depois eu abro a panela e vejo se tá bom. Já coloquei o alho e a cebola aqui pra fazer o arroz, né? Vou fazer um arroz de forno aí, vou dar uma inventada, né? Não vou seguir as receitas tradicionais. Merry Christmas! Ah, gente, eu vou usar arroz normal. Não vou usar o arroz integral. Já coloquei o alho, que está dourado. Agora eu vou colocar o arroz. Vou fazer aqui na panela de arroz mesmo. Como eu vou usar milho e ervilha, eu já abri aqui, ó, a ervilha, coloquei aqui que eu vou lavar, tá? Ó. Achei que estava gravando, gente, não estava. E agora vou abrir o milho. Sorry. Achei que estava gravando. Só que não. Vou lavar os dois tudo junto. Gente, eu não sei aí onde vocês moram, mas aqui tá um passo a passo de umas motos barulhenta, potente. Acho que estão disputando aqui qual que é a moto que faz mais barulho, não é possível. Bom, já lavei. Agora escorrer para colocar no arroz. Bom, eu vou usar essas linguiças aqui. É linguiça seara, fininha, defumada. Então eu já vou cortar para na hora já ficar mais fácil para mim. Ai, princesas, o importante realmente, né, é a gente passar com quem a gente ama, com quem a gente gosta, né? Igual o príncipe que eu falei para vocês que vai trabalhar, né? Fazer o quê? Faz parte, né? Faz parte da vida, né? Trabalho, então
Eu tenho que dar graças a Deus por ele estar trabalhando. A gente não deve ficar reclamando. Vou cortar essas duas aqui primeiro. Ó, eu vou fazer em pedaços e ralada também aqui. Não vou ralar no processador porque é pouca coisa. Então, ó. Aí usei as quatro linguiças mesmo. Ó lá, sai bem raladinha. Ó como fica. Ó, ficou assim. Aí agora já terminei e vou reservar, né, pra colocar depois no arroz. Então agora eu vou fazer salada de macarrão. Então eu já vou colocar o macarrão no micro-ondas. Vocês sabem, né, que eu coloco o macarrão no micro-ondas porque eu acho mais prático de fazer. Vou fazer só esse aqui mesmo, já que é só nós três. Ó, coloquei água quente para ser mais rápida ainda. E agora eu vou colocar lá no micro-ondas. Agora o macarrão já ficou pronto. E eu vou tirar a água dele. Quebrar o cozimento, que é colocando água da torneira, né? Da torneira natural. Que aqui tem a natural e a quente, né? Então assim que eu faço, quebrando o cozimento dele. Já escorrendo aqui. E agora eu vou pegar a maionese, já pra fazer o macarrão e colocar na geladeira. Colocar um pouquinho mais de sal aqui, porque eu não coloquei sal no macarrão. Pronto. Eu vou colocar um sazon aqui de salada. Não é sempre que eu uso sazon, tá, gente? Eu diminuí muito a quantidade, mas às vezes eu dou uma usada ainda. Ó, não coloquei o pacote inteiro. Vou dar uma experimentada pra ver se tá bom. Tá muito bom. Está uma delícia. Nem vai precisar pôr mais sazon. Usei só a metade. Agora vamos ver se cabe aqui. Eu peguei esse potinho, mas eu nem sei se cabe, gente. Olha. Deixa eu ver se vai dar. Eita, deu, hein? Imaginei. Agora vamos ver se vai dar a maionese, né? Vou mexer com a outra colher que é menor. Pronto. Ah, deu. Porque, ó, tem bastante maionese ainda lá embaixo, ó. Pra mexer, então. Deu certinho. É porque não é muito macarrão, né? Agora, tô dando uma fritada aqui na calabresa. Nem coloquei óleo. É só uma fritada de leve. Não vou fritar muito, não. Só pra dar um gostinho a mais ainda. Já desliguei o fogo, já coloquei aqui agora, vou deixar separado. Pra daqui a pouquinho eu já usar ele.
Bom, eu vou colocar o arroz aqui para dar uma misturada com a ervilha e o milho. E com a calabresa, né? Vou colocar agora o milho e a ervilha. Aqui tem um pouco de presunto, então eu vou cortar e colocar já aqui dentro do arroz. Aqui já tem mais presunto, então eu vou fazer da mesma forma. Fazer o rolinho. Cortar. Gente, o correto era sem pedaço, né? Mas o que tem pra hoje é isso aqui. Então a gente faz com o que tem. Aqui é a realidade. Nós nem íamos fazer isso, né? A gente ia fazer uma outra coisa, mas como mudou de planos, então fizemos o que tem. Vai ficar super gostoso, né? Nós íamos fazer churrasco, gente. Então ia fazer o arroz, né? Normalzinha, farofinha, mas aí a gente decidiu agora fazer isso. E agora eu vou cortar a mussarela também. Já cortei tudinho. Agora vou dar uma misturada aqui, sem tentar derrubar, né? Ai, tô com água na boca. Muita. Agora já vou colocar aqui na forma, daí no fogo para derreter esse queijo aqui. Agora aqui em cima eu vou colocar pedaços de mussarela. Prontinho, colocar orégano. Já coloquei no forno, ó. Aí agora vou esperar, vou ver quanto tempo vai demorar pra dourar o queijo em cima, né? E derreter. Princesas, já me arrumei agora, né? Coisinha básica, porque eu vou ficar em casa mesmo, gente. Daqui a pouco tem que dormir, que o Cris vai trabalhar. Eu vou mostrar pra vocês como ficou a mesa, tudo certinho. Gente, é coisinha básica, porque como eu disse pra vocês, é só nós três mesmo, né? E daqui a pouco a gente tem que dormir, então não dá pra fazer muita coisa. Mas o importante é estar com a família, é estar reunida, é o que representa o Natal, que é o nascimento de Jesus Cristo. E isso é o mais importante, que nós estamos bem, com saúde, né, alegres, e é o que importa. Gente, a nossa mesa ficou assim, ó. Aqui, ó, minha mãe trouxe. A ervilha que eu tava mostrando pra vocês. Eu só coloquei o coentro, né? Aqui, olha que lindo que ficou o arroz de forno. Olha.
Que gostosura. Aqui a maionese de macarrão, né? Olha que legal. E é isso, gente. Olha aí, a dona Cida já chegou. Já trouxe as coisas gostosas. E agora a gente vai, ó, comer com o príncipe. Mãe, o joinha. Acho que ela pensa que a outra é sorvete. É sorvete? A outra você tá... Nina? Lambendo a outra? Lambendo, né? Ela pensa que a outra é sorvete e ela quer ficar lambendo a orelhinha dela. É. Essa aqui é a carinha de coitada. É, gente. Essa daqui, ó, tem carinha pura da tristeza. Parece que a gente tá, né, judiando. Só que não, né, fia? É só carinha de tristeza. Te faz carinho em mim, faz, por favor. Né, fia? É bolo. É bolo. É um bolo diferente. É bolo diferente. Experimente seu bolo. Isso não é bolo, é gelatina isso aqui. É bolo, Cristiano. Gelatina, será? É bolo. É bolo, é gelatina. É bolo ou é gelatina? Top. Pra mim é gelatina. É gelatina. É gelatina, gente. Que ele ama gelatina, então a gente tá zoando, falando que é bolo. Eu fiquei com medo. Gelatina de abacaxi, com um pedaço de abacaxi maravilhosa. Ó, ficou bom. Minha mãe que fez. Ah, meu filho, come à vontade. Não, não vai comer mais, não. Ué, você falou que não cabia mais nada. Aí agora vai comer de novo? Ah, porque eu pensei que era bolo, aí não cabe mais nada, mas gelatina cabe um pouco mais. Tá vendo? Isso que é amar, né, gelatina. Esse príncipe é demais. Ô, Cris, eu falei pra ela, quero ver o Cris falar agora que não vai comer gelatina. Tem gelatina aqui é pra 2019 já. Eu ainda peguei uma tigelinha assim, separada, e deixei pra dar pra uma pessoa aqui, ó. Que eu gosto muito. Agora chegou o momento, né, de eu dar o presente pro príncipe e pra minha mãe. Obrigado. Obrigado, gatinho. Te amo. A mãe também te ama. Olha que bonitinha a caixinha, gente. Quase escrito Cristiano. É, quase escrito Cristiano, príncipe. Obrigado. Te amo. E essa caixa? E bom.
Agora, quem é Brasil? Quem é o próximo? Você. Você! É o príncipe! Porque príncipe, né? Não pode ser qualquer coisinha, porque é um príncipe, é a realeza, né? Uhul! 300 quilômetros! Obrigado. E aí, gostou? Sim, gostei. Vamos ver, Brasil. Olha. Aí sim, perfume. Uhul. Todo mundo vai ficar cheiroso aqui, hein? E agora é de quem? Já pontou o bração, né? Pra fazer surpresa. Vamos ver. Já consegui tirar. Eita! Uhul! Mais um perfume! Aí sim, hein? Começar 2019 mais cheirosa ainda! Gente, então foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, tá? Foi tudo bem simples, porque como eu disse pra vocês, o príncipe vai trabalhar daqui a pouco, né? Vai dormir, na verdade, pra ir trabalhar daqui a pouco. Então foi algo aí só pra gente comemorar realmente o Natal em família. Um beijo, princesas e meninos. Tchau, tchau!